desculpe. Sinto muito mesmo. Por favor, me desculpe. Essa chuva, o que eu posso fazer? A minha mulher tem problemas de varizes. E o inverno está chegando. Mas se o senhor nos julga merecedores de um inverno precoce, eu ficarei satisfeito. Ah, eminência. Um trabalho extraordinário. Tosco, primitivo, mas com uma beleza forte, misteriosa. Uma peça única e muito antiga. Sem igual. Data da primeira missão sagrada da região sépica da Nova Guiné. 1912, eu acho. Que tragédia. Todos os mártires foram comidos. Até o último. Quando? Eminência, Madre Superiora, como escrevi em nossa carta, estamos iniciando um trabalho novo e admirável. De certa forma, uma missão de fé. Uma missão para a qual nós procuramos a sua bênção divina. Eminência, Madre Superiora.